Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e hoje vamos fazer uma fogueira, ensinar vocês como fazer uma fogueira. Primeira parte, vamos coletar, tem que coletar pedra, você coleta umas 10 pedras, umas 10, umas 20 pedras. Você também tem que achar graveto. Pedra, bora achar pedra. Pedra. Pessoal, você que está assistindo, deixe o seu like e se inscreva no canal para ajudar o maninho aqui. Vamos ver se tem mais pedra. Tem. Agora vamos para a parte do graveto. Vamos pegar muito graveto. Se vocês acharem mais pedra, peguem pedra, graveto. E você também pega algodão que precisa. Vai precisar muito de algodão lá. Aí a fogueira, pessoal, vamos construir. Ó, precisa de umas 10 pedras. Você coloca 10 pedras, 8 graveto, já serve 8 graveto. Aí tudo nisso você vai misturar tudo com algodão. E nisso fizemos nossa fogueira. Gostaram do vídeo, pessoal? Firme a fogueira. Se você ainda não aprendeu, até aí o vídeo e deixa seu like no canal. Se inscreve para batermos 500 inscritos. É minha meta, 500 inscritos. Eu quero que vocês me ajudem, tá? Até o próximo vídeo. Se Deus quiser, amanhã eu posto outro. Fui!